é que a gente não faz para chamar a atenção da questão ambiental nesse país, viu? Perguntaram se eu aceitava esse desafio para estar aqui hoje falando um pouco de tecnologia em relação ao meio ambiente. Eu falei, mas eu vou um pouco mais, eu vou chamar a atenção do pessoal, vamos fazer o que for possível para esclarecer um pouquinho mais, como a gente tem uma afinidade, tem uma demanda muito grande de questões tecnológicas ligadas ao meio ambiente. Então, para mim é um prazer muito grande. A gente começou com essa música do Coldplay, porque ela se chama Paraíso. E a gente começa essa reflexão, antes de entrar no nosso tema realmente, a gente começa essa reflexão sobre o que é esse paraíso que a gente tem nesse planetão aqui. A gente ouviu falar agora há pouco na palestra anterior sobre universo, galáxia, matéria negra. E o que está acontecendo no nosso país? Temos realmente, nosso mundo na verdade, temos realmente aqui um paraíso? Essa é uma primeira reflexão que a gente precisa começar a ter, né? O que é que está acontecendo nesse momento no nosso país? Nós estamos vivendo um momento seríssimo, com danos que podem ser irreversíveis em relação ao nosso meio ambiente. Entendeu? Nós estamos passando por alguns efeitos, inclusive, acho que não está funcionando. Efeitos, inclusive, que a gente não consegue mensurar as consequências dos danos ambientais que a gente está sofrendo hoje. Como é que a gente fala em conservar fauna, em garantir recurso hídrico, em garantir providência alimentar para uma população extremamente crescente e o nosso planeta passando por danos e danos e danos? O que é que está acontecendo aqui que a gente não consegue mensurar? Quanto se perde de biomassa aqui, quanto se perde de espécies que a gente nem sequer conhece? E o nosso planeta, vivendo condições de paraíso, a gente está perdendo a uma velocidade muito, muito, muito rápida esse conceito de paraíso, né? As questões humanas estão sendo desrespeitadas, foge de qualquer possibilidade de trabalhar com o conceito de alguma segurança, tanto para nós como para qualquer outra espécie que vive aqui em cima desse planetinha azul. O nosso dano ambiental realmente ele é muito agressivo. Nós temos questões voltadas agora em campanhas violentas em relação contra ou para redução drástica do uso do plástico, né? Isso está acontecendo. E tudo isso mexe com tecnologia, tudo isso demanda novos conhecimentos para a gente saber como mitigar o impacto que nós causamos a esse planeta, né? Questões de petroleamento de animais com derramamento, questão com falta de respeito para vários animais. Nós temos um mundo realmente muito caótico, muito louco, um mundo muito fora de conceito realmente. E a gente precisa se posicionar, porque às vezes a gente fala em proteger uma espécie, mas algumas coisas estão acontecendo no mundo afora que a gente não faz a menor noção. O tráfico continua sendo uma violência absurda. O que se perde de animais por conta do tráfico é incomensurável. Além do tráfico, nós temos outras questões funcionando, acontecendo no nosso país hoje, que é um processo de defaunação. A gente está literalmente perdendo fauna de ambientes nativos. Estamos perdendo fauna de onde devia estar preservando fonte de água. Estamos perdendo fauna e aumentando o uso de pesticida, porque sem a fauna nativa, você aumenta a ocorrência de pragas, etc. e tal, nas plantações. Então, esse é um conceito de defaunação que a gente tem que estar atento. O conceito também de florestas vazias. Existem muitas áreas sendo replantadas, muitas áreas sendo recuperadas ambientalmente, mas a fauna não volta para lá. E por que não volta para lá? A gente fica com a floresta crescendo e vazia. E a floresta não cumpre assim o seu papel, né, conservacionista. E é uma sexta onda de extinção. Nós vivemos nesse momento a sexta extinção em massa nesse planeta. Só que ela tem fortes fatores antrópicos correlacionados, né? Outra questão muito interessante é que a gente vem perdendo de fauna em relação a atropelamento. Esse aqui é um dado de sexta-feira passada. 226 milhões de vertebrados já em 2018. Esse é um site no Sistema Urubu. Ele é público, ele é aberto. Você pode acompanhar registros feitos por pessoas que marcam uma devastação absurda de fauna. Então o Sistema Urubu vai mapeando o país inteiro e mostrando. E os dados que nós temos de sexta-feira são de 226 milhões de vertebrados só em 2018 impactados pela questão do atropelamento, né? Perdas absurdas. A gente não consegue mensurar o que é perder um exemplar dessa espécie. Um animal que usa 300 quilômetros quadrados para poder se manter. 300 quilômetros quadrados que tem que ter proteção, alimento, água, possibilidade de reproduzir. Um lobo-guará aqui no Cerrado, por exemplo, essa espécie está sendo afetada agressivamente pelas nossas rodovias e são desafios que nós temos
para desenvolver conhecimento e tecnologia de como monitorar esse impacto. Daqui a pouco vocês vão entender exatamente o que é que a gente está propondo. Se a gente sabe que é difícil e incomensurável perder um animal, imagina no incidente que a gente perde duas gerações. Imagina um incidente que a gente perde uma geração e o seu filhote. Esse é um dano que a gente não consegue realmente saber o que está acontecendo. São espécies que vão desaparecer debaixo dos olhos da gente, debaixo do nariz da gente. E isso tem que ser, de alguma forma, acompanhada cada vez de mais perto, cada vez com mais conhecimento, com mais tecnologia, principalmente na questão de baratear custo. Precisamos ser mais eficientes com custo mais barato. E aí vem uma grande pergunta: o que é que o zoológico, já me perguntaram essa semana inteira isso, o que é que o zoológico está fazendo aqui na Campus Party esse ano aqui em Brasília? Eu tenho até medo de fazer essa pergunta aqui, porque tanta gente está de tecnologia, vamos ver se aqui dá certo. Alguém sabe que ferramenta é essa? Quem for zoológico não pode dizer. Alguém tem noção que ferramenta é essa? Chute, chuta. Alguém? Alguém tem noção que ferramenta é essa? Que ferramenta é essa? Uma chave de fenda, não é isso? Pois então, esse é exatamente o que acontece com o zoológico hoje. O zoológico, isso aqui é uma chave de fenda pneumática. É uma chave de fenda que funciona com um compressor de ar. Ela é muito mais cara, ela é muito mais produtiva, ela é muito mais eficiente, ela é muito mais complexa de utilizar do que a nossa boa e velha chave de fenda. Mas esse é o conceito equivocado que existe nos zoológicos ainda hoje. Os zoológicos são ferramentas extremamente difíceis de se montar. São ferramentas que desempenham um papel muito importante. São ferramentas que produzem muita coisa, muita informação. E são ferramentas que precisam de gente especializada para botar para andar. Mas o conceito que a gente tem hoje é que o zoológico simplesmente é um lugarzinho que você faz ali um viveiro, bota um bicho, bota uma comidinha para ele e limpa o cocô dele todo dia. Então esse, primeiramente, para poder falar em tecnologia com vocês, o meu grande desafio é fazer vocês mudarem desse conceito para entender o que é esse conceito aqui de um zoológico. Então vamos lá. O zoológico tem basicamente, historicamente, nos últimos pelo menos 10, 15 anos, vem se falando que o zoológico ele é uma instituição voltada à conservação, à pesquisa científica e à educação ambiental. Porém, esse leque de atividades vem aumentando muito. Os zoológicos hoje se envolvem com programas de conservação de biodiversidade, os zoológicos se envolvem com pesquisa, com educação ambiental, com bem-estar animal, promove conexão de pessoas com a vida selvagem, gera recursos para investimento em vida livre, né? E apoia demandas de resgate e reabilitação de fauna silvestre. Então, nosso leque de atividades, realmente, ele é muito maior, né? Temos um desafio muito grande de ensinar para as pessoas qual é o conceito que a gente tem em relação à perda daqueles animais. Qual é a relação que a gente consegue criar quando a gente perde um lobo-guará aqui no Cerrado e com a crise hídrica que a gente acabou de ter? Se as nossas crianças, se as pessoas entenderem como perder uma onça pintada impacta no aumento do preço do tomate, a gente não vai entender como valorizar a necessidade de preservar a vida livre, de conservar a natureza e de recuperar animais e voltar para a natureza. Existe um impacto direto. Você que tem um animal que trabalha com 300 km² de mata, com várias nascentes, você tem que ter toda uma cadeia alimentar, toda uma estrutura para sustentar aquela onça ali. Essa estrutura implica em nascentes, implica em grandes áreas para recuperação de lençol freático, como já falei, implica em ter uma boa de biodiversidade de aves, pássaros, pequenos mamíferos que se alimentam de pragas para a plantação. Então, quando a gente fala que retirando um animal desse da natureza, perdendo um animal desse atropelado, a gente gera impacto para nós mesmos. A gente perde a sustentabilidade econômica de muitas produções agrícolas, a gente perde grandes nascentes e recursos hídricos para a nossa própria sustentabilidade. Então, essa relação de conceito causa e consequência é algo que o zoológico vem trabalhando muito para poder difundir. Temos grandes desafios, com certeza, nunca um plano é algo tão simples assim. Nossos desafios passamos por qualquer outra instituição, nós temos problemas relacionados à falta de orçamento, eita, aqui de perto não chega, burocracia municipal, opinião pública que ainda tem uma deficiência enorme de informação, mídia que também não, às vezes não compreende o trabalho que o zoológico faz, e esse é o grande desafio que a gente tem que romper. Porém, nós temos orientações internacionais para cumprir. O zoológico não faz isso solto ou independente. Aqui no Brasil existe
a Sociedade Brasileira de Zoológicos e Aquários. Nós somos vinculados à Sociedade Latino-Americana, que, por sua vez, é vinculada à Sociedade Mundial de Zoológicos e Aquários. E todos trabalham direcionados a objetivos comuns. Nós temos as ODS, não sei se vocês já ouviram falar, Objetivos de Desenvolvimento Sustentável. Então, as ODS, eles criam balizadores para que a gente desenvolva nosso programa de educação ambiental, para que a gente desenvolva nossas iniciativas de sustentabilidade, como está acontecendo no Zoológico de Brasília. Estamos instalando sistemas fotovoltaicos, estamos tratando água, estamos reutilizando água. Hoje o zoológico trata e reusa 600 metros cúbicos por mês, que há um ano e meio atrás era simplesmente descartado. Então, tudo isso atende a esses conceitos. O Brasil é signatário desses conceitos daqui. Tem também o Tratado de Aichi, que prevê até 2020 a gente reduzir as espécies que estão passíveis de extinção no país. E é importantíssimo a gente absorver tecnologia para buscar formas de melhorar a nossa atividade, melhorar a nossa produção. Então, existe essa meta 12 aí, que é a meta voltada à conservação de espécies ameaçadas de extinção. É, isso já falando um pouco sobre a parte de sustentabilidade, como a gente já está provendo lá no Zoo também. E é um trabalho que a gente demanda muitos parceiros. A gente convoca o pessoal da Brasília Solar, Abra Solar, Abre Solar, as universidades nos procuram, estamos fechando os convênios, estamos captando parceiros para tornar o parque mais sustentável, mas com um objetivo, que 1.200.000 pessoas que passam lá por ano saiam de lá com essa informação, que elas repliquem aquilo em suas casas, que os outros 250 parceiros que nós temos pelo Brasil saiam de lá com essa orientação de como dividir e compartilhar esse conteúdo. Essa já é uma imagem lá do nosso berçário, que já está com as placas solares no lugar. Agora já está sendo conectada às bombas d'água, para a gente poder tratar a água a custo zero. Esse tanque, a água chegava a ser descartada 2 vezes por mês. Essa água tratada com o nosso filtro agora dura 6 meses na posição. A gente só faz recompor água por causa da evaporação. E isso demanda parcerias tecnológicas. Isso tem o objetivo, obviamente, de minimizar a pegada ecológica do zoológico. Né? Nós, como instituição, estamos tentando baixar essa pegada ecológica e estamos fomentando também para o nosso visitante saber o que é isso. Então, nós já temos 3 unidades como essa, onde aqui existe um site interativo onde o visitante pode chegar, calcular a sua pegada ecológica, e ele recebe no e-mail um relatório de como ele pode fazer para melhorar essa pegada, para ele impactar menos o mundo que nós vivemos. Né? O zoológico tem participado de vários processos administrativos também, fomentando a mudança de legislação para que a gente possa ser mais ativo nisso aqui. Então, o zoológico realmente entra dentro de um grande programa conservacionista, não trabalha sozinho. O Zoo de Brasília trabalha em parceria, como eu falei, com mais de 200 instituições no país e fora do país. Não dá para fazer isso se não for realmente de forma colaborativa. Né? Nossa grande missão hoje é trabalhar nessa população backup. Então, quando você for no zoológico, você tem que perguntar o que é que ele tem feito pela conservação. Quais são as espécies que ele trabalha para reproduzir, conseguir sucesso reprodutivo e para onde está sendo enviado esses animais. Que o nosso foco é manter essa população backup para que ela faça parte de programas de reintrodução e programas de recuperação de áreas degradadas. Essa é a nossa grande meta, trabalhar com populações backup e fazer que o nosso público entenda isso. Né? Então, a gente vem tendo alguns sucessos com espécies bem complicadas, filhote de lobo-guará, filhote de tamanduá-bandeira. Então, do mesmo jeito que a gente tem lá no começo, aquela espécie impactada, atropelada aqui em qualquer DF dessa, em qualquer BR no Brasil, a gente consegue o sucesso de reproduzir esses animais ou de receber os filhotes, que às vezes ele sobrevive de um atropelo, a mãe morre, mas o filhote sobrevive. A gente trabalha para recuperar esse filhote e devolvê-lo para a natureza. Tamanduá-mirim, outra espécie também mais arborícola, gato do mato. Essas espécies vivem dentro de Brasília. Brasília ela é permeada todos os dias por esses animais. Várias vezes o zoológico é chamado para atender uma sussuarana no Lago Oeste, um tamanduá que apareceu dentro da casa de alguém, porque ele realmente está muito próximo da cidade, essas áreas de mata e esses grotões onde esses animais se escondem ainda. Trabalhamos com espécies raras, como o cachorro vinagre, que é uma espécie que foi descoberta primeiro e estudada pela sua ossada, pelo seu esqueleto que foi encontrado, depois que se descobriu que esse bicho voltou a aparecer na natureza. Já estamos num programa de recuperação, para vocês terem ideia. Só existem zoológicos no Brasil 25 animais desses. 25 animais desses.
Para a gente começar a falar em preparar esses animais para voltar para a natureza, nós precisamos de uma população backup em torno de 350 animais desses. Para que a gente possa mandar filhotes, e se algo acontecer com o filhote, porque a natureza não é um lugar tão seguro assim, a gente tem uma população backup que se sustente. Então, esse é um desafio extremamente grande, difícil, complexo, mas viável de acontecer. E trabalhando de forma colaborativa com todas as instituições e com parceiros da área de tecnologia, nós vamos conseguir com êxito e sucesso. Uma espécie muito complicada também, as arpias. Esse já é um sucesso aqui do Zoológico de Brasília. Já voltamos a ter posturas de ovos aqui. Já estamos em parceria com o Zoológico de Foz do Iguaçu, que já está hoje com 22 arpias nascidas. Já temos animais de terceira geração prontos para ir para a natureza. E vai para onde? Solta onde? Não temos mais área de ninho. Sul da Bahia, alguma coisa, Espírito Santo, Amazônia acabou. Então os zoológicos completam sua missão de preparar os animais para irem embora. Mas vai para onde? Aí entra todo o trabalho jurídico e administrativo de fomentar junto ao governo a ampliação de áreas protegidas, para que a gente possa dar destinação a esses animais. Filhotes de coati que vieram frutos de apreensão, né, que estão lá sendo preparados para ir embora também. Essa rapidamente, só falando um pouco da nossa estrutura. O Zoológico de Brasília é um zoológico muito bem estruturado. Nós temos uma boa parte, uma das melhores do país na parte de nutrição animal. Temos uma excelência na elaboração desses cardápios. Temos também toda uma parte de internamento, de hospital veterinário. Realizamos cirurgias de alta complexidade, procedimentos realmente bem inusitados para se fazer. Temos uma equipe muito competente, muito boa. E isso é necessário. É necessário que uma equipe técnica se mantenha dessa forma para responder a qualquer tipo de emergência com qualquer espécie. A gente trabalha com uma variedade de mais de 400 espécies, às vezes. E começamos a ter com procedimentos complexos também, como a acupuntura, por exemplo. Essa aqui é uma tatu canastra, é uma única fêmea que existe em zoológico no Brasil. Nós trabalhamos com ela. Ela chegou pesando algumas gramas. Tem nos ensinado muito sobre essa espécie, sobre alimentação, nutrição, alergia, ciclo estral. Isso é muito importante de aprender para saber como aplicar isso em programas de conservação na natureza. Então, convido todos vocês também a visitarem o Zoo para conhecer de perto lá a Mabu. Ah, temos uma grande parceria com a Embrapa em relação ao nosso banco de germoplasma. Né? Esse banco de germoplasma, ele tem essa função de conservar gametas para que a gente possa usar em trabalhos de inseminação artificial, em trabalhos que muitas vezes é difícil nós mandarmos uma onça de volta para a natureza, justamente pela falta de área. Mas nós precisamos garantir a variabilidade genética lá ao mesmo tempo. Então, se às vezes eu não consigo soltar um macho na natureza, porque não tenho 300 km² disponíveis, eu posso capturar uma fêmea, eu posso sincronizar o cio dela, eu posso levar o sêmen de um macho que está no zoológico, insemino essa fêmea e ela é solta, fecundada com a carga genética nova. Isso é uma estratégia de conservação. São formas de trabalhar também para garantir que se perpetue espécies na natureza, mesmo que a gente não consiga pôr de volta um animal lá. E aí, depois dessa breve introdução, eu chego ao nosso tema de estar aqui hoje, né? O zoológico, de uma forma muito gratificante, muito feliz, conseguiu no ano passado uma grande parceria com a Escola Técnica de Brasília, que está aqui, nossos amigos, professor Jacques, professor João, toda a equipe lá que trabalhou no desenvolvimento do projeto. E nós tivemos uma afinidade fortíssima. Foi a fome com a vontade de comer, sabe? O queijo com a goiabada, como dá muito certo. E conversando com essa equipe, e foi muito, muito, muito gratificante poder trabalhar no desenvolvimento desse sistema, que é um sistema de monitoramento remoto de microclimas. Por que isso é tão importante para a gente? Nós temos grandes desafios dentro de um zoológico. O zoológico é um espaço limitado em área. Nós temos recintos, nós temos viveiros onde os animais estão, que nem sempre a gente consegue fazer a ampliação ou a reforma que nós desejaríamos. Muitas vezes por questões financeiras, outras vezes porque não temos ainda um conceito ideal do projeto. E aí, era preciso saber exatamente o que estava acontecendo com o zoológico de Brasília. Eu nem me apresentei, né? Eu sou um cara muito mais educado. Meu nome é Gerson Norberto, eu sou médico veterinário. Eu cheguei em Brasília em 2016, no processo seletivo do governo para assumir a gestão do Jardim Zoológico de Brasília. Eu vinha trabalhando há 19 anos no Zoológico de Salvador e quando abriu essa seleção eu me submeti ao processo seletivo e passei, porque eles demandavam um profissional com experiência na área de gestão, de conservação, caiu aqui em Brasília. E a primeira impressão que eu tive do Zoológico de Brasília, eu já conhecia, é claro,
mas olhando com outros, com outro olhar, com um olhar mais cuidadoso, eu achei o zoológico muito ruidoso. Ruído, infrassom, um aeroporto perto, duas vias passando na frente. Aquilo me chamou muita atenção. De cara, a gente buscou uma parceria com o IBRAM. O IBRAM instalou uma estação lá para medir qualidade do ar. É, a equipe do IBRAM vai todos os meses no zoológico com um microfone, gravar alguns registros de ruído para a gente ter alguma ideia de criar um mapa acústico do zoológico. Né? Foi a primeira coisa que me chamou a atenção. Mas eu acho que eu nasci de 7 meses e esses dados estavam demorando para chegar. E quando a gente conseguiu contactar, através da equipe do ex-secretário Thiago Jaju, depois o Daniel, me botou em contato com a equipe da ETB, foi assim, muito bom. A gente começou a conversar sobre esse sistema, isso é só um grande resumo, está no site lá da Campus. Esse sistema começou na ideia de pensar em começar a trabalhar com ele, com o conceito do Arduino, onde com o Arduino a gente teria alguns periféricos que mediriam algumas coisas para a gente. Depois nós evoluímos para o microcontrolador, o ESP8266, e começamos a pensar em como criar um sistema que pudesse me dizer o que estava acontecendo em cada ambiente de cada animal. Qual é o ruído que chega no elefante? Qual é a temperatura que abaixa no recinto da coruja? Qual é a umidade que chega em certas épocas do ano? Qual a incidência de ultravioleta ou de infravermelho no serpentário? E todas essas informações são extremamente importantes se eu quero promover um sistema de reprodução de várias espécies. Porque eu tenho que mitigar o tempo todo essas espécies. Ao mesmo tempo que eu tenho que montar um recinto com a barreira de vidro que tem um decaimento de som de 60% para não incomodar o animal, eu tenho que permitir que uma escola chegue lá com 40 crianças para aprender sobre aquele animal, porque faz parte do nosso portfólio de projetos. Então esse era o desafio, saber o que estava acontecendo em cada ambiente do zoológico, né? E esse sistema tem funcionado de forma perfeita. Há 2 meses atrás, em abril, aqui nesse estádio mesmo, houve o 42º Congresso de Zoológico de todo o Brasil e da América Latina. Nós apresentamos o sistema, foi muito bem quisto e eu posso dizer para vocês, giro agora de carteirinha em primeira mão. A gente já sabia que ele era inédito no Brasil, mas não tem ninguém no mundo fazendo isso aqui. Não tem nenhum zoológico no mundo fazendo esse nível de acompanhamento sobre parâmetros de qualidade para o ambiente dos animais. Isso nos gera uma quantidade enorme de dados. Porque, primeiro, o mundo afora, a gente escuta na mídia várias coisas do que está acontecendo. Nós temos 7 grandes problemáticas climáticas acontecendo com animais no mundo. Seca extrema, de gelo, frio extremo, mega tempestades mudando rota de migração de vários animais, disseminação de doença, excesso de calor e alterações das rotas, que eu já falei. Isso tem acontecido no mundo afora. Isso você basta ligar a televisão, um jornal, basta ligar um canal de TV mais especializado em fauna, e esses impactos vão estar aí mostrando. A natureza não é um ambiente tão seguro assim mais. O impacto antrópico que nós trazemos para o meio ambiente não tem tornado a vida muito fácil dos animais. Por isso é tão importante o zoológico trabalhar com a população backup. Por isso é tão importante, antes de falar em reintrodução ou soltura de um cachorro vinagre, eu ter certeza que eu tenho uma população de cachorros vinagre mantida em instituições que trabalham de forma coerente com a reprodução desses animais. Porque se eu solto 5 animais e esse animal é atropelado ou é caçado, eu não perco aquela espécie, porque a população backup me dá sustentabilidade para continuar tentando devolver esses animais à natureza. E nós temos também dados mais locais. Né? Isso aqui são algumas matérias que eu trouxe, esse site é bem interessante, ele traz informações diárias sobre o que vem acontecendo com a parte de meio ambiente, vários biomas e fauna. E dali a gente busca muita informação para balizar um pouco a mesma situação que a gente pode encontrar quando vai preparar um animal para ser solto, dependendo da espécie. E em sites como esse, a gente encontra alertas muito importantes. Não tem mais aquele papo de trabalhar com cuidado com o impacto para o futuro. Esse impacto já é agora. Esse impacto já é hoje. Não dá para pensar que daqui a 10 anos eu vou ter um problema de clima. Não, porque o problema está aqui hoje. Problema de crise ambiental no mundo, interferindo no preço da batata, acontece hoje. Não é só caminhoneiro que aumenta o preço de batata, a falta de chuva também aumenta. E esse site traz alguns alertas falando sobre impacto climático. E aí nós chegamos ao nosso sistema de monitoramento desenvolvido no
pela ITB e na parceria técnica aqui com a equipe do Zoológico de Brasília. E nesse sistema, nós começamos com alguns parâmetros que são os mais relevantes. Essas estações, elas evoluíram, eu vou tentar falar bem rápido, porque a gente trouxe uma aqui, ela já essa é a nossa última versão dela, e a nossa ideia é rodar ela online aqui rapidinho, vocês poderem perguntar. Então, mas aqui nós já temos alguns parâmetros bem importantes, que aqui eu tenho parâmetros de temperatura, umidade, qualidade do ar, som, três tipos de luminosidade e a pressão atmosférica. Como eu falei, cada parâmetro desse zoológico, ele não é exatamente monitorado por mim. Eu sou veterinário, eu sou diretor, eu infelizmente não tenho tanto tempo para ficar cuidando diretamente com os animais, eu vou mais com a parte administrativa, mas nossas diretorias, a diretoria de aves, de mamíferos e de répteis, eles já estão com acesso a esse sistema para eles monitorarem todos os dias o que vem acontecendo com as estações. Nós temos um zoológico que varia mais de 12 graus de temperatura no dia nessa época do ano. Eu tenho um sistema que, se eu não manter à noite uma serpente bem aquecida, quando bater 8 graus lá no serpentário, no outro dia, quando bater 28, 29 graus, ela não vai nem comer, mesmo tendo sido aquecida. Então, eu tenho que me precaver para que de noite ela não sinta frio. Né? Eu tenho que me precaver em relação a vários parâmetros, e isso os diretores vão acompanhando, e o nosso sistema funciona em tempo real, através de uma rede internet fechada. A nossa ideia é que uma estação fique sempre aberta para o público, porque a gente quer difundir, que o público veja como isso funciona. A nossa intenção com a ETB é que os alunos estejam com a gente, não só no desenvolvimento, mas na compreensão de como o resultado disso impacta de maneira positiva na vida dos animais. Nós promovemos bem-estar animal com tecnologia. Olha que preciosidade! Duas coisas que o Brasília tem: meio ambiente e tecnologia, que esse é o potencial desse lugar. A cidade tem que entender que tem um potencial tecnológico absurdo. Nós temos boas universidades, temos bons profissionais aqui. E nós juntamos o zoológico, tecnologia, já vem a menina dos 15 minutos, tecnologia e meio ambiente. Então, as estações já estão instaladas lá no zoológico. Ela me abre um mapa como esse, lá para os diretores, e a gente acompanha ao longo do dia, das semanas, uma série de relatórios que a gente consegue ver o que está acontecendo com cada animal, com cada estação. Deixa eu ver se eu corro para a gente poder ligar ela. Você acha que a gente consegue rodar, João? Vamos rodar rapidinho aqui, que a gente consegue mostrar o pessoal na prática. Eu botei alguns slides por garantia, caso a gente não conseguisse rodar. Mas a gente está com ela ali na posição. Então, esses são os dados que nós monitoramos hoje. E na prática, o que, é que esses resultados me geram? Obviamente, bem-estar animal. Me gera a implantação de medidas mitigadoras para reduzir o impacto dentro do zoológico. A gente vai abrir o gráfico de ruído e vou mostrar um exemplo muito claro para vocês sobre isso. Um planejamento de plantel, por quê? Se eu tenho um zoológico que sofre o impacto de um infrassom ou de microtremores, eu não posso trabalhar com elefante, eu não posso trabalhar com rinoceronte, eu não posso trabalhar com tatu bola, porque lá embaixo não vai sofrer impacto, nem que seja a longo prazo, de estresse causado por esses microtremores. Como é que eu vou saber que isso acontece? Monitorando. Então, essa estação, ela não é estática. A ideia é aprimorar e aprimorar os sensores para que a gente possa ampliar bastante o nosso leque de... já ela aí? Vamos lá. Então, abre lá a coruja, por exemplo. Cadê? Ah, vai abrir o teste primeiro, então. Tá bom. Eu já mostrei o slide. O João vai abrir agora ali a estação teste, que é essa. Essa estação teste está mostrando... Aqui de perto eu não enxergo. Essa estação está marcando, então, 3.400 lux ali. Vocês estão vendo ali na coluna luz? O Vitor fechou aqui agora o acesso à luminosidade e baixou para 31 lux em tempo real. Está em torno de 2 minutos a atualização dela. Se ele tira a mão agora, passa um pouquinho mais de 12 minutos. A minha ideia é trazer um isqueiro com álcool para esquentar por baixo aqui e a temperatura subir, mas ele não quer deixar eu fazer isso. Com um pouquinho de tempo, a gente sobe, ela volta para 3.480 de luminosidade. Nós monitoramos três luminosidades aqui: o infravermelho, né? A luminosidade em si, luz, e a ultravioleta. O lux, a luminosidade em si, ela é muito importante para o ciclo reprodutivo das aves, porque as aves, elas concentram parte da sua reprodução, elas são impactadas via ocular para disparar ciclos de ovulação. Então, se eu tenho um ambiente de um recinto que não permite que essa luz incida sobre as aves,
eu vou atrapalhar meu ciclo reprodutivo. No caso da serpente, já temos um impacto violento na infravermelha. Os répteis têm deficiência e precisam de infravermelho. Se eu tenho um recinto que tem um tipo de vidro, ou tem muita sombra, ou tem muita folha, e o animal não tem exposição infravermelha, então eu tenho um animal com problema de troca de pele. E esse sistema nos traz esse sentido. Ô, João, esse é o teste? Eu vou precisar que você entre na coruja online e no parâmetro de ruído e puxe o mês lá de dado. Então essa estação está lá no zoológico, ele vai entrar ali em outros relatórios. Deixa eu acabar a coruja, a gente vai para o esquema, vai botar fogo. Vamos lá, interativo. Esse é outra parte que a gente tem no sistema. Abra, por favor, o gráfico de ruído da coruja. Falaram que a internet da Campus Party era rápida, hein? Não pode reclamar. Abra o ruído, por favor, lá embaixo. Essa é a variação de temperatura que eu já falei. A gente chega a pegar 13, 14 graus e bate lá em cima em quanto? 33 graus, quase 15 graus de diferença. É muito. Abra o ruído, por favor. Eu quero dar um exemplo, pessoal. Abra o ruído em... A gente tem relatórios de uma hora, de duas, de uma semana. Abra um mês, por favor. Gente, isso é um banco de dados violento. O que vai sair de trabalho científico para mestrado, para doutorado, para novos estagiários, gerando essa informação. Aqui está uma coisa muito interessante. Então, esses picos de ruído, esse sistema ele é tão safado. Quando eu comecei a ver esse pico de ruído acontecendo, me chamou a atenção pela regularidade. Ao longo de duas semanas, eles apareciam em dias específicos, terças e sextas-feiras, em alguns ruídos. Quando eu, por acaso, abri o site da Inframérica, são os dias que saem dois cargueiros violentos. Um cargueiro que faz um barulho que não chega tão ruidoso no zoológico, mas chega um infrassom lá e a estação pega. E outro ruído muito interessante, ruídos mais próximos assim, os picos de voo são esses. E os picos de operacional, é muito interessante, isso é muito bom, porque é tão simples. Eu tinha uma coruja, essa estação está perto de uma coruja, e vez por outra por dia, a estação batia um ruído absurdo assim. Eu, meu Deus, o que está acontecendo com a coruja? Eu não ouvi o avião, não tem nenhum carro passando, e batia esse pico lá em cima. Era simplesmente um funcionário nosso fazendo a varrição de pista com o soprador. O que a gente precisava fazer? Só mudar o procedimento. Pedir, olha, toda vez que você for limpar perto da coruja, você tem que ir com a vassoura. Você tem que ir com o rastelo. Deixa usar o soprador para uma pista mais longe. E aí o parâmetro some do nosso radar. Coisa simples, que promove bem-estar animal. De repente aquele animal não estava nem reproduzindo, porque todo dia ele sofreu pancada do soprador. E agora isso vai mudar, porque a estação já está funcionando bem e tem dado muito certo. Então, nós temos os níveis de iluminação do ambiente que eu já falei. Eu queria, na verdade, eu tenho uns 10 minutos ainda. Eu queria, na verdade, abrir, se vocês tinham alguma pergunta, sobre o aspecto do impacto em relação à fauna, como tem sido positivo. É uma experiência super, super positiva nossa. E se vocês têm alguma pergunta em relação à tecnologia, porque nós estamos aqui com os criadores mesmo, o pessoal que bota a mão na massa. Ah, desculpa, volta para o PowerPoint, por favor, rapidinho, enquanto as perguntas não chegam. Alguém tem alguma pergunta? Aqui na frente. Eu vou só finalizar com as fotos ali. Vamos lá, Em relação ao sensor, ele mede o quê, mais ou menos assim? Aqueles problemas que eu falei, ele pega temperatura, umidade, ruído, qualidade do ar com variação de mais de 12 gases, pressão atmosférica, luminosidade, três parâmetros de luminosidade. A gente vai ampliar ele em breve para captar tremores e pequenos ruídos e infrassom. Outra pergunta, são mais ou menos quantos sensores no zoológico? Hoje nós estamos com 6 estações, né, que é uma fase inicial, mas a gente vai implantar lá 58 estações. Essas 58 estações demandam uma mudança da rede de internet do zoológico, porque elas se comunicam por uma internet, uma intranet que a gente montou, então elas estão em viveiros hoje mais próximos à central que nós temos lá de rede. Com a ampliação da rede que a gente está fazendo agora, para dar suporte às novas estações, teremos 58. E por que 58? Porque muitas espécies são semelhantes, eu não preciso ter um em cada uma, eu boto uma numa espécie mais bandeira, mais sensível, e ela me dá parâmetros para as demais. Apesar de trabalharmos com 245 espécies.
vamos monitorar primeiramente 58, que vai ajudar bastante. Muito obrigado. De nada. Então, enquanto alguém aparece essa pergunta, então aqui já foi uma parte inicial, a gente precisou aferir, eu falei, João, você tem certeza que o sistema está pegando? Está medindo direitinho, então a gente foi lá, mediu com o termômetro, entrou em site da Infraero, entrou em site oficial do governo, e as estações todas calibradas com erro mínimo de diferença. Essa é a pequena estação, ela já está na versão mais nova, nós começamos com uma caixinha mais feia, uma casinha de abelha, não é? Que a gente chama, migrou para uma caixa mais tanque como essa, e hoje a gente está com esse modelo porque a gente precisa permitir que o vento entre e a medida de temperatura fique mais fiel. Então a gente vem evoluindo com o modelo para isso. Temos algumas fotos da equipe, né? A galera que tem ralado para desenvolver isso. E, gente, eu fico no orgulho absurdo, acho que eu sou um nerd engustido, porque eu fico vibrando a possibilidade de criar, desenvolver alguma coisa que surta um efeito tão prático. E a gente em breve vai ter um sistema monitorando possivelmente qualidade de ar, de água, perdão, né? E outros desafios mais. Eu quero voltar aqui rapidinho, porque me disseram o seguinte, não acabe a sua palestra sem dar novos desafios pro pessoal da Campus Party. Vamos lá. Boa tarde, tudo bem? Boa, tudo bom. Gostaria de saber o alcance área que uma estação dessa consegue monitorar. Em metros, hectares. Nós medimos, cada estação a gente quer que ela funcione muito pontual. Por mais que ela pegue uma área maior, a gente quer que ela fique em torno de 50 metros. Né? Nós não temos recintos que tenham mais de 200 metros de diâmetro. Então, se eu botar ela na extremidade do recinto, onde o animal costuma usar mais, eu quero um ponto ali, eu quero uma foto em ângulo fechado, para saber o que está acontecendo com o animal ali. Ela não tem a intenção de pegar uma grande área. É exclusiva para o animal ou serve para plantas também? Não. Ela mede esses parâmetros. A gente vai abrir um leque de possibilidades, inclusive para monitoramento de possíveis áreas de queimada. A gente quer medir focos de incêndio, a gente quer medir cheiro de fumaça. Então, a gente pode aplicar os dados que são gerados aqui para a questão ligada à botânica, com certeza. Reflorestamento, saber se está batendo a chuva do período que se esperava, para saber se a luminosidade é aquela. Nível de ruído também. Nível de ruído também. Eu vou te falar um negócio engraçado. As plantas sentem também. Eu tenho um vizinho que toca fogo no lixo todo dia. E eu não sei o que fazer assim com ele. Eu ficava sem graça falar, acho que ele derruba a árvore para juntar a folha e queimar. Tá baixinho. Isso tem que denunciar, porque não dá para ficar queimando lixo assim. Você pegaria isso, assim. Pega. Essa estação deve pegar todo dia essa fumaça aparecendo lá, com certeza. Mas deixa eu falar aqui, o sensor de gás ali, eu vou passar para a pode vir para lá. Esses são os novos desafios, eu queria que quem tivesse acessasse, tirasse foto, acessasse às vezes o zoológico, porque nós temos novos desafios ainda para trabalhar com novos parceiros. Então nós temos um trabalho feito diariamente no zoológico com comportamento animal, realização de etogramas, né? Você fica avaliando o animal, eu botei uma foto rapidinho aqui, você senta, fica vendo o comportamento do animal, fica anotando tudo que ele faz, para depois você criar um parâmetro de comportamento para comparar se ele já está equivalente com a natureza, para que ele possa ter um sinal verde que ele pode ir embora. Aí eu pensei, como um desafio para vocês, por que não pensar no algoritmo que funcionasse com a câmerazinha e ficasse enxergando aquele animal 24 horas, e além de ver o comportamento desse, pudesse também ouvir os ruídos que ele gera. É uma ideia? Só estou lançando a ideia. A segunda ideia, como trabalhar para baixar os custos de monitoramento de animais pós-soltura. Quando a gente solta um animal, a gente manda o animal para a soltura, nós trabalhamos hoje com sistemas como esse, com o VHF, com antena que o pesquisador anda horas rastreando o animal, ou com algumas coleiras que trabalham com leitura por satélite. E tem uma barreira financeira absurda, são caríssimas ainda. Então, quando a gente solta um tamanduá, quando a gente solta uma onça, quando a gente solta uma arpia, ou qualquer outro animal de porte menor, inclusive, existe uma barreira de custo muito grande, e essa barreira de custo tem que ser minimizada, e por isso vocês nos ajudem a pensar numa ideia de baixar esse custo e criar sistemas de monitoramento que possam trabalhar com torres passivas, com Bluetooth, onde o animal passa e manda um sinal para uma torre, enfim, a ideia está com vocês. Análise de fatores de estresse, a gente pode pensar em medir cortisol no ar ou medir cortisol nas fezes, de algum sensor que possa pensar nisso. E com análise do cortisol, a gente consegue ver se o animal está passando por uma situação de estresse ou não. Sensor de sismos, como já falei,
e outros parâmetros biológicos. Então o desafio está lançado, quem quiser nos procurar, por favor. Temos uma pergunta aqui. Mas eu queria saber se, quando você, por exemplo, tem uma espécie que está perto de extinção, aí você dá todo o suporte para ela, dá a temperatura ideal, tudo para isso que aconteça. Só que eu queria saber se, quando você pega essa espécie e devolve ela para a natureza, se ela vai sofrer algum, tipo assim, você já acostumou ela a um sistema ideal, um sistema perfeito. Se quando ela volta para a natureza, ela sofre algum impacto. Entendi, tem. Não é simples assim. Existem fases de recuperação de um animal. Você põe o animal, assim que ele chega, por exemplo, do tráfico, ou chegou um filhote que a mãe foi atropelada, obviamente ele começa no berçário zoológico, tendo todo o cuidado para um filhote, que demanda amamentar de 2 a 2 horas durante 3 meses, por exemplo. Aquele filhote cresceu, saiu do berçário, se ele for uma espécie realmente bem ameaçada de extinção, ele jamais vai para um recinto no zoológico onde você visita. Ele vai para algumas áreas que o zoológico tem já isolada, para que ele já cresça isolada de presença humana, para que ele se alimente com uma alimentação não cortadinha no prato, mas com um item alimentar mais rústico, mais in natura, para que ele já aprenda a se virar. Inclusive, nós temos algumas técnicas de apresentar esses animais predadores, como imagens de maquetes de gaviões, imagens de maquetes de cachorro doméstico. Um dos grandes predadores de fauna silvestre hoje no Distrito Federal é cachorro e gato. Eu tenho que, às vezes, ensinar um coatinho que é um cachorro, au-au. Para quando ele ouvir o au-au, ele cai fora, porque aquilo pode ser um predador para ele. Então, quando a espécie é tão ameaçada assim, que ela sai do aspecto da parte de infância, adversário, ela já vai para uma área do parque, ela já é apresentada aos desafios da natureza. Os desafios são vários, inclusive a incerteza do horário de alimentação, a hora que a comida chega, da onde a comida vem, quem são os predadores. Eles são, às vezes, apresentados, inclusive, a plantas tóxicas, porque ele tem que saber que aquilo não faz bem. A gente tem uma série de atividades com o etograma que ajuda o animal a ensinar ele o que é aquilo, a preparar ele para o desafio ali fora. Quando o animal não é tão ameaçado, ele vem para a parte zoológica de reprodução, porque ele entra num problema de reprodução para aumentar a população, como a gente vem falando. Vamos aumentar o segundo, a qualidade do ar, né? Então, temos a qualidade do ar está batendo o que ali agora? Qual o número? 78. Vocês estão enxergando aqui? Ah, 36, desculpa. A gente vai tacar fogo aqui embaixo da estação. Já tem uma leitura nova de temperatura e ele me dá um alerta. Estou com algum tipo de gás entrando no sistema. Isso foi fantástico. Na primeira estação que a gente colocou dentro do serpentário do zoológico, o serpentário tem, obviamente, as serpentes, os lagartos, e elas defecam um rato, que é um sal muito forte. Aí o João me procurou e disse: espera, olha, estou falando com você, está acontecendo alguma coisa no serpentário. Eu falei: por quê? Porque ela está tendo uma amônia muito alta no serpentário. Eu falei: uma amônia é esperado, por causa da fezes dos animais ali dentro, é uma sala fechada. Ele falou: mas passa por um patamar que chega a ser perigoso para o funcionário. Eu falei: opa, a gente vai lá, detectou, instalou um exaustor. Um exaustorzinho. Já não sobe mais o nível de amônia. E agora está passando por uma próxima fase de concluir a automatização do serpentário. Bota no último slide, por favor, que já encerrei. Só essa pergunta. Perdão, mais uma pergunta aqui. Só essa. Põe no último slide. São duas perguntas. A primeira é: se vocês têm noção de quanto que é o preço desse monitor? Quanto? 100 mil. Gente, a ideia realmente é buscar a tecnologia de uma forma sustentável. Você tem ideia, essas estações convencionais que o imigrante tem na rua, que mede pluviosidade, precipitação, temperatura, são estações caríssimas, então de 350 a 400 mil reais. Nós trabalhamos com uma estação como essa, que fica no patamar de 1.500 reais uma estação. Então, assim, é preciso pensar em tecnologia acessível. Aquela tecnologia do radiotransmissor, por exemplo, eu tenho que pagar uma leitura de satélite que custa mais de 40 mil reais se eu quiser monitorar um animal 2 vezes por semana. Eu não tenho dado o suficiente monitorando uma onça que se desloca tão rápido 2 vezes por semana. Eu tenho que olhar ela todo dia, onde é que ela está. Aqui no Goiás nós temos um instituto chamado Nex, que monitora o macho de onça preta
eles pagam uma fortuna para poder ter o Xangô monitorado. Você pode estar no site do NEX, você vai ver dados do Xangô lá. Então a tecnologia, no meu entendimento, ela tem que vir somar nas questões ambientais, só para concluir aqui, de forma não só que traga a solução, mas traga a solução custo acessível. Não interessa se o custo acessível é R$1.500 ou é R$10.000, mas ser acessível, né? Justificar o valor e não pagar o que a gente paga, fortunas para construir um satélite, por exemplo, ou outra fortuna para comprar um sensorzinho para eu testar umas fezes ali e ver que eu tenho um cortisol mais alto ou mais baixo. E a segunda é se existe um sensor desse para monitoramento de qualidade de água em tempo real, como esse, por exemplo. Queremos chegar nele. Não temos ainda. E não queremos só os parâmetros físico-químicos. A gente quer pensar de alguma forma que a gente correlacione a presença de algumas bactérias benéficas ou não benéficas a algum parâmetro matemático que nos dê o resultado em tempo real também. A gente não tem esse sensor ainda. Se quiser aparecer, hashtag liga pra gente. Gente, aqui estão os nossos dados. Meu telefone pessoal, meu e-mail pessoal, as redes sociais do zoológico. Por favor, nos acompanhem. Por favor, nos procurem. Tragam sugestões. Tragam soluções, compartilhem dúvidas com a gente, tragam críticas, com certeza, coisas que vocês vão ao zoológico e não entendam, por favor, me inscreva, pergunte, a gente vai estar à disposição de vocês. Muito obrigado, foi um prazer estar aqui, agradeço a organização da Campus, um privilégio mesmo. Se não, apanha aqui do meu apoiador. A ETB está com um stand aqui na Campus Party. Como é o nome daquela área lá fora? Área livre lá fora. Tem um campo, tem um stand lá. Por favor, visitem. A estação vai estar lá funcionando. Toda a equipe vai estar aqui durante a Campus para explicar para vocês, tirar qualquer dúvida. Então, por favor, visitem o stand da ETB lá. Obrigado.